E Vitor, você acredita que a carência de ginásios como a John's Arms, por exemplo, acaba que impede os atletas de evoluírem em pontos específicos? A gente sabe que o básico ele sempre feito de uma maneira correta, de uma maneira consistente, ele vai sim trazer diversos resultados bons, bons inclusive, né? A gente tem muito muito exemplo disso por aí, mas a gente sabe que chega um nível onde você realmente precisa de detalhe, né? E por mais que a própria ciência muitas vezes não vá de acordo com o que muitos dos atletas eles pregam, mas assim, ainda assim o atleta vai lá e faz muito pelo feeling, muito pela experiência, muito pelo que outras pessoas já fizeram e que para elas serviram. Você acha que essa carência de grandes ginásios acaba que impede ainda os brasileiros de serem tão bons quanto? Ah, cara, isso é algo que, com certeza, vou ser sincero para você, sabe? O tipo de máquina que você treina faz muita diferença, né, na longevidade da sua saúde, na preservação da sua saúde. Então, assim, cara, eu sou um cara que tenho o privilégio de treinar ali na John Arms Gym com todos os equipamentos importados, com as máquinas que são realmente de lá, com as anilhas de lá, com as barras de lá. E é totalmente diferente de uma academia convencional, entendeu? Por exemplo, você vai fazer um leg da Cybex, que tem os rolamentos todos diferentes, tem uma angulação perfeita, né? Que nem a gente, por exemplo, ali na Joel, a gente tem o mesmo leg press que o Dorian Yates treinava na Temple Gym, entendeu? Então, assim, cara, é uma diferença enorme. Uma analogia que eu posso fazer para você é o seguinte. É a mesma coisa lá, vocês viram que eu tenho o voyaginho lá, né? O foguete fibrado, né? Cara, é a mesma coisa que carro. Tem a BMW e tem o Voyage. Os dois te levam para o mesmo lugar. Só que a BMW é muito mais, entendeu? É muito mais confortável. É essa analogia que eu faço. Então eu acredito que as máquinas influenciam bastante o desenvolvimento dos atletas e principalmente a preservação da saúde estrutural do atleta em relação à articulação, em relação à lesão, entendeu? Então, assim, se o cara realmente é um bodybuilder e quer chegar lá no topo, eu aconselho que ele treine numa academia que dê o suporte de acordo com o que ele quer.